publique só um microfone. Legal. Ok, eu vou gravar o vídeo. Vou deixar assim. Aí vocês vão sair meu vídeo. Estão gravando. Vou fechar essa câmera. Tá bugada. Pronto. Tá me ouvindo? Eu não sei. Escreve no comentário. Mas não joguei esse jogo de novo. Porque eu faço certo demais. Entra. Yeah. Que porra é essa? É um impossível. Tá, que vai dar? Olha a chave. Eu morri. Eu vou sair dessa fase. É literalmente impossível. Tudo bem, consegui entrar nela e vencer. Eu vou pausar o vídeo. Pronto, voltei. Nossa, tava muito escuro. Muito bem, essa versão deu certo, vai ver tudo. Se não der, vai dar errado. Eu não quero comprar um fone. Caraca! Mano, tá lagando, né? Esse cara deixou zumbi pra caramba dentro de um só. Harry Potter. Como é que o cara fez juntar um zumbi dentro do outro? Ah, tá todas as chaves. Fim. Lá. Ai. Lá. Velho! Muito errado isso. Então, pra morrer, basicamente. Eu odeio o cara que criou essa fase. Se for algum de vocês, velho, aprende a fazer fase. Eu estou horrível. Eu tô ficando. Tinha um dos fones pra mais para mais que eu. Mas cara, tô coçando com o ouvido. Ganda. Knuckles. Eu estou ficando louco, né? Só falta. Vamos lá. Vamos dar um declare. Só que não. Às vezes pode vir um lab de um cara que não sabe nem jogar o jogo. Só bota um buraco e terra. Nossa, que isso ruim. Matei. Do meu parkour. Que tá com esqueletos. Onde estava aquela chave? Essa. Muito estranho. Tocar o fone. Vocês devem estar não fez um barulho disso. Caraca, que é difícil. Deixa eu morrer. Não. O que esse cara fez? Sei lá.
Eu só queria fazer o que tava passando na minha mente. Bugar o mapa todo. Que passava na minha mente. Me sinto bem melhor de desespero. Tô brincando, nem espirrei, só zoei, só soprei. Eu tô usando o fone do meu irmão pra testar, ver se é bom, sabe? Vou comprar um fone depois. Eu travei no ar e morri. Tá bom. Fazer o que acredita, né? Bugar e atravessar a terra. Eu já fiz isso. Ainda já escalei paredes. Sabe um daqueles fones novos que não precisa de conectar o tablet, explorar no computador? Um cara já encheu um dentro do ouvido. Tocava música no cérebro dele. Ele ligava o fone. Não, quando ele ligava o negócio pra tocar música, foi conectado no Bluetooth, tocava música no cérebro dele. Vocês pensavam que isso é uma coisa boa, né? A sua resposta é errada. Isso foi coisa horrível, porque o cara quase morreu. Cara, que susto. Eu pensei que explodia a bomba. Eu pensei que atravessou. Putz. Morre mesmo. Vai. Gente, umas presas na terra. Um minotauro correndo. Cara, é normal. Vai com um de terra. Uma montanha. Golpe. Floresta. O cara lá embaixo. Uma escada de gelo no meio do cemitério. Aquele lugar é louco. Talvez tenha uma coisa boa aqui dentro. Não, só morte. Que coisa foi? Ai, eu tinha caçado por alguns segundos atrás. Não sei reparar no vídeo, mas eu passei por cima dele. Então, corta. Tiro disso. Deixa eu fazer cabelo depois. Eu não vi isso. O teu ainda estava carregando. Na minha visão, pra você deve estar carregado já, mas eu vou passar essa fase. Pronto. O que tem aqui? Nada, vamos ver o capítulo tudo. Au! Se eu tocar nisso, eu sou evaporado. Esperamos se resolver. Combinação perfeita da morte. Porque senão... Au! Esqueci uma arqueira. Eu vou ter que matar ela. Não vou conseguir. Eu desisto. Eu desisto. Desisto. Cara, que dificuldade! Parkour modo ninja agora. Era uma queda aqui? Com certeza não. Eu entrei no veículo. Mesmo pelando no meio da neve, que esse personagem doido. O cara que fez o negócio. Josinho. Parece disso o vídeo então. Acabei. Eu nem mexi.
Caraca, foi só que eu não volto aqui. Tá travando. Eu vou sair desse jogo, porque eu parei de travar. Vou voltar pro mesmo jogo de antes. Ah, pera. Deu 10 minutos. Então foi isso, gente. Tchau.